É isso aí, meus caros amigos, uma boa noite a todos, sejam muitíssimo bem-vindos a Telgaming Liga Pro, temporada de número 1, um, etapa de janeiro. Eu sou o Nicolino, estou aqui acompanhado dele, da fera, do homem, a lenda, aquele que todos gostaríamos de ter. 10 minutinhos do dia, pra pelo menos tomar um suquinho ao lado, Gilzeira, meu grande parceiro, boa noite! E o Gilzeira me ignorou, pelo amor de Deus, na realidade dos puxa o toco tá cada vez mais confuso aqui no meu teto, eu, eu coloco três teclas para ele e ele me Ué, boa noite Nicoliano, boa noite a você, boa noite a todos esses senhores, fiquei lisonjeado pela forma como você me descreveu, mas eu tenho absoluta certeza que... Você basicamente se descreveu e trocou pelo meu nome em, em ponto de modéstia. Muito obrigado. De maneira alguma, Josira, De maneira nenhuma, inclusive. E olha só que jogão, em Santos e Esportes contra Isurus Gaming com complete, né? Um nabilaço aí, como já diria, XRM completando, pois 1962 está, olha só, que é usado de férias em Floripa. Que que é isso? Que moral, hein? Vida boa, né, do Gabi. Um safado e no 1962 aí. Mas tem que aproveitar também, né? Um dos melhores do ano, 2018. Merece um, um descanso, né? Com certeza, Juzera. É isso. Que maravilha aí, olha só. A primeira bala. Já acontece, hein? O Heavy encaixa mais o Frostzor, que beleza, devolve na mesma moeda, Ieps, é pressionado pelo meio, na cadência, o Iepão consegue duas eliminações, FIFA abre, fecha a conta, ponto, é do Santos neste pistol impressionante, a cadência e a frieza do Ieps mesmo, pressionado, Gil. Exatamente, começou bem sólido, né? Não tira a cara, coloca realmente. A mira sabe que é uma posição de risco, então vai pro combate, vai resolver na mira e resolveu muito bem, né? Tanto o IEPS ali quanto o backup de próximo arcada e o UFP, muito próximos ali pra, pra ajustar. 1x0 a, a equipe do Santos sai na frente pra cima dos argentinos e começa, né? Com o pé direito nessa série melhor de três que é eliminatória. Começa, exatamente. Série eliminatória. Quem perder. Volta para a Liga Pro. Opa, para Liga Pro não, para a Liga Principal. Quem vencer se garante, se mantém aqui, meu caro amigo Jusera. Exatamente, né? Importante ver, ver a seriedade das equipes. É, a equipe do Santos chegou este mês na Liga Pro e a Isurus, com o complete ou não, é, é sempre uma das favoritas para os jogos da Liga Pro, né? É necessário ter um pouco de cautela com os argentinos. Tem dúvida. Até porque o Complete é nada mais nada menos do que um cara que jogava. Que tem entrosamento e experiência com essa equipe. Apesar de que tem duas novas adições aí, o Max e o Meier, que com certeza não estão entrosados com o navio. Não devem ter treinado muito. Enquanto o FIFA vai dando show, atira no inimigo, no amiguinho. O Delboni chega, faz a eliminação. 600 doll na conta de MP9. Bem tranquilo. A C4 não conseguiu ser plantada. Puxada do FIPA, mais uma muito bem executada. E o Bayern finalmente eliminou o FIPA, mas é trocado pelo Delbone. Três eliminações para o FIPA, duas pro o Delboni, 2 a 0. Santos. Começou bem. Fipinha veio o demo do Zipex ali, né? Certeza, porque o Zipex faz aquela smoke ali no, no bombe para defender na Dust 2. E se proteger, né É a jogadinha de flash também muito bem combinada Por parte da equipe do Santos Rotação perfeita pra fazer o, o segundo ponto E quebrar, né, logo de cara esse forçadinho da equipe da Isurus Tentou resolver essa situação Ruxão no, no escuro Olha só, e vai encontrar todo mundo Pipa, segura a dedola e derruba dois jogadores Meier, empedrado Na testa, agora sim com um pouquinho Mais de facilidade Ele encaixa, a bala! Ai, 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 papai, ui, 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 papai Meier, né, o nome dele! E ele tem apenas 15 anos, hein, Juzerá? Debutando, né? Um debutante, ele um, um jovem mancebo ainda, um menino maior, e uma das revelações do Cenário Argentino em 2018 é incrível, né? A capacidade individual desse atleta que nos surpreende a cada minuto, Nicolindo. Sensacional. Olha só a marotada, inclusive, aqui, viu? Mas ele acabou fazendo barulho, o cadelão, que não é bobo nem nada. Consegue a eliminação até que tranquila. E o ponto ficou para o Santos 3 a 0. Andando bem ali no, no início, né? A equipe do Santos começando com o pé direito. Enfrentou dois rounds de pistola da equipe da Juros, mas ainda assim, muita consciência, muita consistência também. Para estabelecer essa vitória. tendo três armas nos dois rounds, mas de qualquer forma ainda tem um econômico armado bem sólido para essa sequência. Reversível vem de, de SG, né? As Ziggs Do, Hours dos TRs e já vem o combate no fundo. Olá, a FIPA vai recuar um pouquinho por aqui, já passou um jogador para o bunker. Olha só o Nox. Palácio no pronto Tem sua cadência, spray bom. Finaliza dois jogadores, mesmo com 14 de vida, mas o pixel do bunker é bem complicado, viu, meu caro amigo. E aí, o Caj acha a bala para cima do Nabil. Olha o Delvone, vai chegar pelas costas. Encaixa para cima de um, de dois jogadores. Já encontra o Nox. Com 14 de vida, ele consegue a sua terceira eliminação. Vai fazer a troca ali pra M4. E neste momento. Dois contra dois, hein? Uma coisa interessante também, o o é que o Cadelão ele avançou na região do escuro justamente para esperar a movimentação do, do nox né? Que, que ia voltando para base, a base TR, que provavelmente o Delboni pegou a informação disso pelo, pelo DEFCAN. E o lado ruim para ele é que a equipe da Isurus basicamente acalmou a mira. Acalmou, foi jogar na, na cautela e agora vai rotacionando, tendo a sua ideia minada né os jogadores do Santos vão se aproximando para jogar no retake, numa possível entrada no bom site da a, e para jogar pelo combate numa passagem da B. vamos ver o Kade tá por aqui a porta do meio ali de olho Noctis tem caminho livre no bom site da B Cadelão, tem que tomar cuidado Noctis, agora ele viu vai fazer a Molotov erro de disparo o Kade e vai se posicionar para a porta Flashbang veio varadão e a C4, meu amigo A C4, olha o fake do fake, como diria lá em Buenos Aires, el fake del feiquito, meu caro amigo Gil, que é isso, três idiomas em apenas três dias, é meu amigo, tô demais. Hein? Quatro, né, na realidade? É italiano, espanhol, inglês, russo e o português que é tradicional, são cinco idiomas. Rapaz, eu tô além da conta, viu? E olha só, vai aqui o oh, Prostesor. Hum, tudo bem então. E era só isso, era só isso. Pode defusar tranquilamente sem contestação. <laughs> Engraçado né, porque o, o reversível ele tinha condição de parar o plant, mas ele ficou com medo da WP. Com toda a razão, obviamente. Mas jogou bem né, a equipe do Santos nessa retomada. A equipe da Ezurus precisava ter conversado um pouquinho melhor. Nox fez a rotação mais demorada possível e isso também ajudou né. O, o round a favor da, da equipe do, do Santos nesse momento para fazer o 4 a 0 Isso quebra um pouquinho é, o ritmo do jogo e, e gera uma surpresa né, para a equipe do da Isurus que, que não esperava né, tanta agressão logo de cara. Primeiro pause da partida, a equipe do Santos dessa vez ali. Eu acredito que tenha sido um pause é, tático né, de, de cara para realmente dar uma discutida na né, situação ali para evitar surpresa por parte da equipe da Isurus que vem para mais um armado, graças ao plant da C4. Interessante, um bom começo para a equipe CT. E como diria o Bidão dizendo como o XRM. Ué! Não entendi nada ali. O medo da famosa AWP. Mas plantou, né, Gil? Plantou. Vem a Armadona. E olha só agora o CAD. Pressionado por três jogadores Delmo. Spray! Consegue um jogador. O Frost o Delmone leva o dele. Max aparece e derruba. O Frost Delmone. Faz a kill. O Max a troca. 2x2. Round rápido, hein? Round. Naquele jeitinho que a gente gosta. A C4, meu amigo, ela ficou caída pro meio. Vamos ver. A smoke interessante aqui. Do nosso querido Ian. O Iebs E o Max. Que já tem duas eliminações no round. Opa, ele viu ali um braçola. Nossa senhora, estrefe bala aí, o um Reversive fecha a conta. A WP em posse do Max e o primeiro ponto dos nossos hermanos. É interessante também a forma como trabalharam desse, nesse round. A equipe das Isurus, uma jogada no meio muito rápida, né? Surpreendeu um pouco o Cage ali. Que tentou dar um pique no meio e foi pego com de calças curtas, né? Como, como diria o ditado ali. De maneira excepcional, a equipe da, da Isurus conquistou esse primeiro ponto, trazendo de volta ali jogando juntinhos. E apesar do Santos ter conseguido minar a ideia deles, a finalização foi melhor para os argentinos. Fazem o primeiro pontinho e já colocam a equipe do Santos no eco, devido, obviamente, Os rounds apertados. É isso, e olha o se pescando o Delbone. O Reversive leva o FIPA. E aí, já abrem dois jogadores de vantagem. E E Epps está de P2000 por ali. Vai acabar caindo nas mãos do Meier. O Flashbang veio no meio por ali. O Reversive derruba o processor E sobra então o Cadelão! Está com três eliminações. E três mortes também, o CAD. A C4 vai passando bem sucinha aqui pela varanda. Todo mundo preocupado, né? Com o Cadelão. Olha só a sua cautela da equipe Taissuros nesse momento. Mas vai conseguir tranquilamente entrar no bombsite. O CAD gostaria, né? Sonha em tirar uma arma... Mas ele é localizado, pressionado de tudo que é lado. O segundo ponto da Isurus. Mandando bem no contexto geral, não sofrem muito com, com esse início de jogo. A equipe da, da Isouros, né? Deixa o Santos ali em jogo o quarto ponto, vence o round econômico e volta armado nesse momento da equipe CT. Vamos ver o que trazem a, os argentinos para esse novo ponto. É isso, sétimo round então. E a gente gosta, a gente gosta É a Dell Gaming Liga Pro Em primeira temporada A etapa de janeiro Coisa linda de se ver Olha o Noctis Cuidado, Noctis Os varados não encaixam Meu amigo, olha o que me apronta ela Capitan e o Pressionado pelo carro Acha um, dois, três o Boni merecia demais essa terceira eliminação. Que cadência, viu? E olha o Meier, hein? Vai cair e vai surpreender. E spray. Nossa, cadê não Tá pistola, hein? Virou e deu. A flash bem Boa. Mais uma. O Nox vai levantar e achar a bala também. Agora, então, o Cad tem a informação do posicionamento do Nox. E não sabe onde está o Nabilasso. E aí vai ficar difícil para ele, Gil. Opa! É, não deu. O tiro pegou na arma, é isso mesmo? Foi. Pegou na arma e diminuiu o dano pra cima do Nox. Aí isso é o que eu chamo de sorte, então. Absurdo. Mandou bem ali o Nox, ele, além de dar, dar o tiro no pé do Frost, né? Que surpreende bastante. É, chamou bastante atenção pra jogada rápida no meio, né? Os jogadores da, da equipe da Ezura trabalhando bastante por essa região, fazendo. abusando dos splits B. E, e conquistando né um espaço de maneira bem veloz bem agressiva para surpreender colocando assim uma, uma vantagem Econômica nessa reversão né dos rounds coisa que o Santos não conseguiu de início e por isso encara mais o um round econômico jogar a rápida das juros na B de novo vamos lá Smoke caixa gorda 4 a 3 no placar em mapinha esse aí que você conhece como Dust 2 sensacional Olha o CAD Fecha bala com a AWP, mas o Meier já devolve a eliminação do Elboni Recupera essa WP Quer? Hum, ofereceu o Meier, não se sujeitou a tomar esta bala O Notts vai ficar cravado na passagem É, ele sabe, viu? Ele é antigo no joguinho Ele tem experiência 4 a 3 em players Pra Isurus, em placar pro Santos Tudo indica um 4x4, Gil é, pela, pelas contas, né, no geral, 4x4 é empate, não é isso, Nicole? 4x4 é empate. E empate significa que está tudo igual. Tudo igual. É, exatamente. De maneira excepcional, a equipe do vai empatando Ui. em cima de mais rádio econômico e toma ele. Escapa da cabeça, pega na direita. Nossa, nossa. nossa o Nórdis é muito bom, bom cara. Ele é muito, muito bom ou é só muito bom? Não, ele é muito bom. Muito, muito bom é o Boltão. Muito bem. Então, tá aí o... Muito bem, botão? bem ou muito, muito bem? Tudo bem. Tá tudo bem. Se está muito bem aí, vai do ponto de vista de cada um. Né? a perspectiva muda muita coisa, né? Muda. 4x4. Tá tudo igual. Por exemplo, nessa perspectiva não muda muita coisa. Você pode dizer que tá empatado, mas você vai falar, ah, quem tá ganhando? Ah, exatamente a é Isurus, que ganhou 4 na sequência. Então eles estão ganhando. Mas tá empatado. Então, fica aí o questionamento se, se é. realmente a sequência de rounds interessa quem está ganhando ou se está realmente empatado. Nesse momento, é isso, eu acho. Com certeza. Consegue, consegue entender a lógica do que eu disse? Né? Sim, claro. Perfeito, meu caro amigo Gilzeira. Muito bom, você está de parabéns, porque eu não entendi. A hum. lógica, <laughs> você entendeu, né? E olha só, apertando um tab aqui, Gil, o Delboni com 11 e o Nox com 9. São os top fraggers aí das suas respectivas equipes. Interessante, né? Interessante nesse momento, o Delboni, ele jogando no bombsite da B, exatamente onde está o maior ponto de ação da equipe 10 juros. E o Nox jogando de AWP, chamando a responsa a todo tempo, no caso ali, por parte da equipe da Zuros né? Dando pics, rotacionando. Obviamente que é um dos melhores capitães ali do cenário sul-americano, Nox. E faz a diferença né? para a sua equipe. Pause da Zuros Da realidade, pause do Santos de novo para conversar. Interessante, né? O coach layer ali tentando trazer um pouco mais de calma para a sua equipe. Para se reestabelecerem e não deixarem a sequência das juros usar baralho, Vamos lá, vamos aguardar então esse pause ser resolvido aqui. E o Lulizica no chat perguntou: Issurus ou Isurus? Já confirmado pelo Pino, que é o coach, o certo é isuros Na verdade, é Isurus, né? Mas aí ficava muito difícil até para gente. Então a gente vai de meio certo, que é Isurus. 100% certo seria Isurus. Parabéns, Aí você mostrou que realmente está muito bem informado pelo Pino. Eu particularmente digo que é Isurus porque você diz que é. Então eu concordo com você porque eu sei que você tem muita segurança no que você fala e você tem credibilidade. Sabe o que é credibilidade? Sim, é o que eu tenho. Muito bom, A sua coerência, a sua, a sua inteligência é algo a ser admirado. A partida está com pausa e removido nesse momento em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Temos uma partida de volta. Feliz ano novo. Parabéns. Feliz. Smoke então aqui para a passagem do cadelão. Volta o armamento do Santos e Esportes. Como duas AUGs AWP nas mãos do CAD e duas M4A4s para esta equipe. Fantástica a trabalhar. Vamos ver. E está de costas aqui, olhando para o seu companheiro conversando com o FP. Será que o FP travou? Acho que está not live, viu? Acho que o FIPA é. travou ali na, na varanda, viu, José? Caiu ali o FIPA, apenas para o Corinthians, né? Então... Não, para o Santos. É, no, no caso, como ele é carioca, é pênalti para o Flamengo. Apesar que está com o vai ficar solo comigo depois. O FIPA já é conhecido por ter um bom humor, né? Então não precisa de muito para provocar a muito bem aí, no, no caso, o Not Live, né? Que é o destaque desse round. Então, vai voltar é. ali. E, e quando tá Not Live, significa que não está vivo. Engraçado, porque tava todo mundo vivo, então não faz muito sentido isso aí. Mas quando mata, não, não tem um que não pode matar? Não é um acordo é de cavaleiros? quando você anuncia o Not Live... Aí já não. Se não tiver nenhum dano antes disso, aí você pode voltar, entendeu? dá dano depois que o Nord Live já foi anunciado e confirmado pela outra equipe, está ok, Nicole. Hum. Inclusive, se tiver rolado dano pela regra, não é necessário voltar. Porém, se assistir o fair play e a organização do campeonato a administração do campeonato permitir, né? Esse fair play em cima da regra, é, é possível você também voltar no round. Se é o round. Se a equipe que gerou o dano tiver... de. Ó, oh, o pessoal vai bater numa bola enquanto isso. Messi contra Neymar, quem leva, Joseira? Neymar. Quem é a mistura de Messi com Neymar. <laughs> Já pensou nisso? Neymar. É quase Neymar ao contrário, né? É o Neymar isso aí. Neymar. Neymar. Ó, oh, tapa. Que é isso? Vem aí pro fute, vem. Só, só é só tapa, tapa. <laughs> Que é isso? Um bate bola bacana ali, viu? Sensacional, cara, sensacional. O pessoal ali já, já tá um pouco indignada, né? Porque que ali o pessoal já começou a falar do futebol de novo. O Santos tem que montar time pra jogar dominó, sabe? Porque no futebol tá um pouquinho difícil pra nós. <laughs> o Nicolino, eu gostaria de fazer uma ressalva aqui. Faça, Gil. O NTR falou agradece ao Gil pela partida que joguei com ele na semana passada na AGC e pede para ele me ensinar a banca que ele fez a banda de CT. Primeiramente, eu que agradeço pela parceria, NTR, tamo jota. E sobre a bang, baixa meu jovem. Aprende por nós é... ou se inscreva na Games Academy também que você vai aprender muito mais que Mais fácil ainda, né? Muito mais fácil. Prever ainda. na Games Academy é muito fácil e rápido. E se você é premium também, uhum, na, é, na eu Gamer's sou. Club, você tem acesso à Games Academy. Você sabia ah, disso, Nikon? Não me diga. Juro para você, cara, se você eu é Eu posso premium na Academy, acessar a Games Academy apenas sendo premium da Gamer's Club de maneira ilimitada, né? você tem 30 Uau. dias ali. Para acessar todo o portal, todo o conteúdo e obviamente também se inscrever no rush.gamesacademy.com.br Que é o curso intensivão da, da Games Mas Isso é que impressionante temos uma Muito obrigado pela informação, meu companheiro de transmissão Giovanni Estamos juntos, Nicolás Emeritão Vamos lá, estamos ao vivo novamente Com o nono round Aqui Um 4x4 na partida 1 um minuto e 30. É aí, Surus Gaming quem toma as ações. Nox vai ficar cravadinho, só de olho, esperando alguém aparecer. Avançado no meião ali. E aquele pixel era só o que precisava o no Nox. Ele trabalha com um pixelzinho em miniatura. Olha só: já vai ali pro bunker trabalhar com seu companheiro. Meierne ali devolve a C4 pro Max. Lá vem o FIPA. Descendo pelo CT. Smoke. Smoke. A passagem está completa. Cadelão, tem que tomar cuidado, olha o Nabil, muito dano pra cima do Cad, vem duas Molotovs, Reversive está partindo para fazer o tal do Costinha, Frostesor manda a Smoke, a puxada, apelou na SG, o Reversive leva melhor, avançou Smoke, o Fipa, achando que era Zabuzabamote, o demônio do gás oculto, não deu certo para ele, se complicou meu caro amigo, cinco contra 3 agora, vão recuar, mas o Rev está espertíssimo demais, consegue uma kill trocado pelo Delbone. E aí, muito provavelmente a equipe do Santos vai salvar essas duas armas, meu caro amigo Gilzera. Sensacional! É a única coisa que pode se dizer o da execução das Juros ali pelo fundo, muito consciente os jogadores. Recursos muito bem utilizados. Noxy perde a WP, vai ter uma recompra bem cara. E olha, vamos ver se a consegue tirar os armamentos. Hum. Pelo menos o Demone não guarda, não. É, não vai conseguir guardar e, segundo meus cálculos. Sujou. Mais ainda agora. É, sujou, mas não tanto. Né? Não tem apenas um, um round econômico pela frente. da o tem bastante dinheiro. Possibilita de repente um drop no cadelão. mas não seria necessário, né? Porque são no Lost Bônus máximos, recebem 300, 400 independente do. do que comprem, né? No caso aí do, do quanto guardem. Então tem essa vantagem assim. Toma liberdade. E lembrando que este Max não é o Max que jogava na fúria. Né, meu caro amigo que está na Exwild. Esse é o Maxurras Surras. Uh, papai! Olha o que me apronta o cadelão! É cadelo mesmo, meu parceiro! Que belezinha! Scout varadaço na testa Nox, marcando a base TR. O FIPA deve ter ficado bolado. Meiern tá escondidinho. Avanço para cima dele. Consegue a eliminação. Fica com 6 de HP. Vai ter flashbang por cima na meiuca. Nabil pode aparecer nesse momento. Tem que tomar muito cuidado, Meiern, com 6 de HP. Passa C4 pro seu companheiro. Vai rolando o pezinho. A passagem da Smoke. Tem que tomar cuidado nessa porta. Mais uma flashbang. Fica cego o Delbone. Ele vai recuando. Frost o trabalho, Smoke pra passagem na porta. Meier vai dando a cobertura. Tentando os disparos varados. Não. Ele acha apenas a pontinha do crânio. E consegue a bala para cima do Delbone. Frost Agora a última esperança apenas de CZ não tem granadas, não tem defuse e kit vai complicar demais a situação. na Nabilaço neles. É ponto da surus Gaming, Gil. Sensacional, round importante essa kill ali de achar na janela. Viu só a pontinha da beluca ali pra botar pra, pro cemitério, né? De maneira é, incrível. A equipe da Isurus consegue reverter esse, esse round ali. O início do, do CAD foi absurdo, cara. Varadinho de HS de Scout. É difícil, já é difícil acertar o um HS de Scout. Agora ele é meter dois de uma vez só é... é absurdo, né? Só cachorro solto consegue depois. Né? Pois é. Só cachorros do mangue. E olha só o sprayzinho maravilhoso. O FIPA quis devolver na mesma moeda, mandou uma gaizona ali. Vai trabalhar agora avançando. E o Reverse ele leva a melhor Roberto Carlos é o nome dele, hein? Quem sabia dessa aí no chat? Quem sabia digital? O nome do Reverse é Roberto Carlos. Ih, bugou. Nossa. Boa, cadelaço. Avançando, acertando um bom disparo, meu amigo. Olha o Ieps, hein? Vai tentar marotar por aqui. A passagem, Ieps consegue aqui no Nox. 4x3, vantagem numérica para a equipe do Santos. É, o pessoal informado ali. Bastante gente sabia, né? Ou fakeou. Nunca saberemos. Vamos ver. E Eps vai continuar quietinho aqui pela varanda. Passagem: o spray derruba o Max. 4x2, tem que pressionar agora a equipe do Santos. O Meier está escondido ali na Nilba. Vai, achar a eliminação para cima do Cade Delbone. Derruba o Nabil. Essa é Molotov maravilhosa. Tem que ruxar. O Yes fica com um de vida. Tem o kit do Delbone. Incendiário utilizado. Meier vai tentando trabalhar. Vai ser difícil para ele. Ele vai achar uma bala ali, mas não consegue a finalização. Uma, duas. Impressionante o que faz Meier. Mas a C4 foi defusada. Gil, ponto. É do Santos, hein? Que timing, hein? Que timing mandou bem ali a, a equipe do Santos na retomada. A ideia do, do jogador ali tava fazendo o, o, o combate ali no clutch foi muito boa também. Porém, a execução foi... é triste, né? Porque era um 1x3, era bem difícil de se vencer. Santos mereceu demais. Bastante muito rápido e Eps brilhou no ponto. Depois foi só realmente estruturar a sequência de maneira rápida como vence, e no rush no site da B. É isso, mas o Del queima dois jogadores que vieram no tal do Moonwalk, meu amigo. Aquele cosplayzinho... Opa, processor. Olha lá, Gilzeira, tem que começar a ensinar que o Molotov na Smoke apaga, né? Boa, boa dica para você dar na aula. Olha o avanço do FIPA aí. Pegou o primeiro. Cai na sequência pro reverse, vem. E o Cad faz a troca. É o sexto ponto do Santos. Cadê? É bicho bruto. Colocou, a cara matou. Muito bem. A equipe do 10 Zuros tentou fazer uma jogada rápida no bombside de Bake, o Del e o Francis Orr combinaram muito bem as utilitárias para realmente segurar esse avanço e minar a velocidade de, de ataque da equipe 10 né Dois pontos na sequência por parte da equipe Santista nesse momento e complica né, um pouquinho a equipe 10 Zuros que tenta né, estabelecer sua economia. Tem mais um armado pela frente, mas já vai começando a minar um pouquinho as suas esperanças. Nabil, flashbang nas mãos. É o Bonnie. Tentou ali na passagem cobrar o pedágio. Ah, você viu, o rapaz? Ali em russo mandou. Todo mundo que for russo, escreve mais no chat. Aí a galera mandou mais, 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 mais. O meu russo tá afiado, viu, Juzeira? Mandou bem. Depois ele falou. que Kitambani? E fica. Que molotov do Delbone. Você tá diferenciado, meu. Amigo. Eu não consigo nem te acompanhar, cara. Tamanha velocidade pensando. Vamos ver, a Na abertura, o Yep está bem malandrinho aqui, viu? Agora ele faz uma smoke pra porta. 45 segundos, round um pouquinho mais calmo, mais trabalhado. Da equipe da Isurus vai fazendo o Santos gastar suas utilidades. Né? Resta apenas uma incendiária e uma molotov. Não tem mais smokes aqui a equipe do Santos de Esporte. São 30 segundos para segurar essa entrada utilizada aqui. A última incendiária. Resta apenas então a molotov nas mãos dele. E é pão. A C4 vem pela varanda, Max toma um pouquinho de dano. O Epps vai no duelo particular contra o Reverse bala na testa. Não encontra mais ninguém por aqui. A passagem da varanda efetivíssima. A C4 plantada e agora 5x4 para jogar o Afterplant. Quer dizer, 4x5 pro Afterplant, né? 5x4 seria para o retake. E olha só a abertura: FIFA consegue a eliminação. O Frost derruba o Meyer também. Abertura: Nabil leva o jogador, de o boni. e frost e fecham a conta. E o sétimo ponto, a virada do Santos Esportes, Gil. Absurdo, né? Absurdo. Chegou muito bem ali no IEPS para cortar a rotação do fundo. E o Cadelão jogou pela inteligência também de sair fora da varanda. A ideia das urnas foi boa também, trabalhando uma entrada em dois tempos, soltando 40 segundos foi perfeita. Gastando as utilitárias e entrando quando elas estavam próximas de acabar. Para beitar um pouco da, da ação e dos recursos da, da equipe do do Santos, né? Porém, tiraram a cara, jogaram de maneira muito efetiva, complicaram demais é, a defesa do, do, do afterplantos. De mandando muito bem esse sétimo com o Santos. Processor vai deixar uma flash bem interessante por ali. Mas dessa vez não tem ninguém por cá. Nabil. Smoke. Tiozeira, sabe quem é esse personagem aí na foto do navio? Não tenho ideia. Nem eu. não sou muito do anime, no... Eu parei no Sakura Card Captors. Show. Lá hein? em 2000 e pô... É, lembrando que a galera não está vendo, né? Pra galera, esse personagem é o navio mesmo. Sensacional, então fica a dúvida aí. Quem era, hein? Olha o Heavy. Hum, pegou. Pegou a informação ali, eliminou o FIPA, a derrubou dele e já finaliza o Meier. Olha o que apronta Roberto Carlos. Hein? Vem a Flashbang. O Max abaixa. Não cega. Planta C4. Mais uma vez pra varanda. E o trabalho agora do Ieps, que foi ali buscar uma granada. Vamos ver a Flashbang. Tá ceguinho o Heavy, mas ele leva melhor, meu amigo. Vai abrir ainda pra cima do Delbone. A passagem Ieps. Vai decidir nem tentar? Ou vai decidir tentar? Chamou no duelo, não. Não quis saber, mandou apenas a Molotov ali. Tomou do reverse. Vi. 4K pra ele. Com 1 um de vida, Roberto Carlos resolve. É impressionante o que joga o Reven. Interessante também que fazendo papel sempre de lurking, né? Jogando um pouquinho. A cortar as rotações da equipe de maneira excepcional. para beitar as ações da, da equipe. Adversário e tentar sempre resolver o round. né? Algum ponto ele, ele foi crucial, em outros é, não, não conseguiu ser tão efetivo, mas guardou tempo né? o, o suficiente para sua equipe vencer. Realmente diferenciado o reversível até o momento. Porém, uh, ainda está tudo igual, empatado e a D2, por ser um mapa neutro, essa vantagem de, de 8x7 para qualquer um dos lados não serve de nada. É, José, era emocionante o confronto. 7 a 7 está ele mais uma vez, Robertão. Duas eliminações. Dessa vez não é Lurk, não. Dessa vez é abrindo o bomb site. e Ieps consegue uma, o Cade traz uma também. Tentou o varadaço pela porta. 3x2. Muito bom o uso ali da incendiária para dar uma freada. Abriu o Foi eliminado pelo Nabil, dando a cobertura. E agora sobra apenas o Ieps, que vem pelo escuro. Posicionamento dificílimo. Parece que todo round o Reverse vi. Fica com pouca vida, mas causa um impacto absurdo, né, Gil? Não nesse. Olha o Epps Consegue assim essa eliminação. Mais um surras! HE. E o Epps morte póstuma do Max, Gil. É sensacional, né? O Pokébola vai nunca fez tanto sentido. No sistema geral. Mandou bem ali a, a finalização para cima do Max. E pra cima do Max, não, perdão. Pra cima do Iapes e, e consegue conquistar o oitavo ponto a equipe 10 juros. Vamos ver o que tem de novidade nesse round difícil. Uma pressão varanda é mais comum pelos CTs. Uma jogada rápida pelo escuro baixo, muito comum pelos TRS também. Vamos ver qual que vai ser a exibição de ambas as equipes. Postura do Nox com duas flechas. É postura de agressão. Bom, pistol rapidinho valendo novamente. Juseira, flash, bang. Nossa senhora, o reverse. -lhe. Vai. Meu amigo Nabil! Que precisão é essa, parceiro? Impressionante o que faz o Nabilaço. Ele tava tomando dano de costas, pensando em fugir. E ele falou: Quer saber? Eu vou me virar e voltar lhe E deu-lhe. E olha o Iepão. Ao mesmo nível, hein? Mandando o Nabilácio esperar para o próximo round Vai fazendo ali A sua execução A equipe do Santos Smokezinha para passagem do CT Tem que tomar cuidado porque no carro ainda tem o um Nox O Iepse vai ficar para marcar as costas Fipa com a C4 É o fake, é o dibre do peixão É a época que jogava Robinho, que jogava Neymar Driblando, fakeando Notático A C4 sendo colocada aqui no homicídio da B Mas a leitura dos irmãos é rápida e rasteira. Vai avançar pela porta para evitar o plant, não. Agora sim, avançou mais o Del Dando a cobertura, consegue uma, duas. Meier, é impressionante o que joga o menininho. 15 anos apenas e tudo isso de bala. Nunca que eu dei tanto isso, tanta bala assim na minha vida, Gilzeira. Mas o Iepão nesse round acabou com tudo. 4K para ele, ponto. Do Santos, Gil. É o, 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 o jovem talento para cada lado. Né? Se o Iepão do lado, o Meier do outro... Tentando disputar quem, quem faz mais estrago. Mandando bem uh, a equipe da, da Isurus, né? De início, tentando combater o fundo. E o Santos ainda assim conseguiu trocar os skills rápidos. O fake foi perfeito por parte da equipe santista. De maneira absurda. né? Consegue conquistar ali uh, a vantagem já da rotação e depois só finaliza de maneira excepcional. 8-8 está tudo igual. Vamos lá, importante, importante pisto para a equipe do Santos. Agora vem com duas ak 47 duas Mac 10. E uma UMP nas mãos de Frostor. Enquanto a Isurus no round seco, o IEPS chegou para resolver. O FIPA tava tomando dano ali. E olha o avanço do navio. Vai ser localizado. Ainda acertou o headshot, mas o Frostzor fez a eliminação. O FIPA se responsabiliza por eliminar o nox lá no bom site da B. Então está escancarado. Lá vem aqui o Reverse, Nossa senhora, hein? Ainda tá beitando pro companheiro, ó. Mas o Cade não avança mais pro CT. Agora avança, agora não. Agora vai. E acho que o fechar 2K, 1200 doll. Recupera ainda uma Molotov. E é o nono ponto, a virada do Santos. A gente mandando bem, virando o jogo a partir desse momento. De, de começando bem no. No segundo half, vem Spiston, antico, é tranquilidade, vem o primeiro armário do, dos argentinos, já trazem o e traz a WP no Mayer também. Interessante. É, o jogador puxando esse armamento, fazendo o um Glass Cannon. Na Dust 2 é bastante comum, né? Esse tipo de jogador um pouquinho mais agressivo. Santos então assume a frente aqui do placar e você acompanha a Dell Gaming Liga Pro, primeira temporada. Falando a etapa de janeiro aqui. Você curte na Twitch.tv gamersclubcs CS, hein? Curte esse avanço do Noctis. Não tinha ninguém marcando, o cadelão deve estar neste momento... enfurecido, Gil. Tá cadelo, né? O cachorro solto ali, tá, tá magoado. Vou ver o que apresenta o Frost, vou recuperar lá uma arma um pouquinho melhor do que o MP. Vou ver o que traz. No round o FP, no caso, tira cabeça. E o Norris consegue fazer a troca. e leva também o IEPS e vai buscando a cadência no Del Delbone garante a eliminação com o AWP. Para honrar o cadelão. Pedir desculpas por não ter marcado o avanço, Mais o Meyer inteligente, rápido. E agora, olha o Frost, abriu, acertou o disparo, achei até que tinha sido um headshot. Ele vai movimentar aqui, mas com 15 de vida é muito difícil. Mas Surras leva a melhor e garante o ponto para a equipe da Isurus. O nono ponto, ponto de empate. Alô, achou, agora sim. E tá aí, José A, 9x9 no placar. Demoraram um pouquinho, tava procurando a WP, né, que estava tava no bomb, para trazer o controle da, da equipe. É, de CT, nesse momento, fazendo o setup do se Economizar é o um, é importante, né Não ter que recomprar duas WPs é maravilhoso Eles só sabem aproveitar isso da melhor forma A WP sendo muito efetiva nas mãos do que Atinge 20 frags é, Barra 14, enquanto o está 20 barra 12, o jogo está empatado Empatado significa que está tudo igual E se está tudo igual, significa que Teremos um desempate na sequência Olha Gil, você Foi preciso na sua avaliação, hein, Do round Completamente coerente, eu diria. Vamos ver quem que leva... Este décimo ponto para casa. O Delbone está ali de HE. Smoke e... Também uma Desert Eagle. O Frocesor Deu um pequeno dano para cima de nabilaço. E vem com uma MP9 pro um round... Duas AWPs na equipe da Isurus Gaming. O Meierne puxando uma, a Nox puxando a outra. E bastante gente sempre aí, né? Desde a estreia da Isurus. que se não me engano, foi ontem. Perguntando, né? Onde está Gabi? Cadê o 1962? Alguém sabe por que o Meritos não está jogando? Ele está de férias. E o Nabil está completando. Mas. É passageiro, né? A lineup agora. Conta com o Max e o Meyer juntos com o Reverse Binox e 1962, que apenas está de férias, descansando a sua mirinha. O melhor Pistol S.A., Juseira. Exatamente, né? O Gabi faz, faz coisas que só ele mais um no mundo fazem, né? Que é ele e eu. Sim. E o... Ah, tá. Achei que era passar férias tomando uma gelada. Kinder eu não sei o que a é férias faz uns 10 anos. <laughs> e olha só, tá dentro do bombset, vai estrefar, vai abrindo, não. Olha o FP do trem, bala. Maravilhosa, lurqueada. E ele acha ainda o hein? O Nox consegue derrubar o Cade. Foi pra cima, Nox errou o disparo! E faltando 4 segundos. O Delbone resolve a parada, meu amigo. Se o Dox consegue aquela kill, acabava o round. Acabava o round. Basicamente, precisava ter caprichado um pouquinho mais. Bateu o desespero, acredito eu. Que ele, ele tá olhando e falou: Eu preciso acertar, eu preciso acertar. E aí bate a pressão, vem aquela pressão. Aí, quando vem a pressão, exatamente as coisas saem do lugar. Né? Foi, normalmente se desconcentra um pouquinho. O capitão ali a argentino não conseguiu fazer a eliminação do Debono. Ia matar o round de uma forma incrível. E o... a estrutura que o Santos. E estabelecendo um round com essa passagem em fundo, com essa derrubada do bombsite da, ia é completamente de ralo, então acabou limitando ali. E agora o Santos, obviamente, vem para um pause, pensa né, duas vezes ali. No, no caso da realidade, Isurus vem para o pause, perdão, pensa duas vezes depois de perder esse ponto, porque este ponto pode ser um o um início né, de um desastre. Eles precisam muito vencer esse próximo round, e eles têm uma situação muito delicada para isso. Cinco segundinhos, pause removido e a gente vai acompanhar aquele que também é mundialmente conhecido como vigésimo round. Tentativa de varado, vem a Flashbang, Frostesor, manda uma, duas. Incendeia, Frostesor, mas não tem ninguém por ali, é um rushzinho, é o um, dois jogadores, o air, derruba dois também. E apps fez a boa troca, olha o avanço, varanda, Frostesor, tá esperto, tá de olho, tá marcando, faz a kill. Garante a eliminação para cima do Max. E agora sobra somente El Capitan. E para achar uma arminha aqui, vai ter que fazer a volta. Perigoso. E vai ser, na verdade, eliminado de Um O Frostesor com um spray bacana. Consegue a eliminação. E o décimo primeiro ponto para a equipe do Santos. É, cria uma distância agora nesse finalzinho de, de primeiro mapa. Vai pro 11,9. São dois rounds apenas de diferença, porém a equipe das Juros não tem econômico para jogar esse próximo ponto, que pode favorecer, né, a equipe da do Santos aí estabelecer uma diferença um pouquinho maior. Como a gente sempre falou, é, sempre não, né? Como a gente falou no, no Overpass outra vez, na relação ao jogo da W7M não existe possibilidade. Né, e um assim. Olha só o PIPA, despreza uma massa. Vai mandar uma gaída boa ali. O processor meia leva um spray, segura. Frost derruba dois. Trocado na sequência. Olha só o Delbone com 14 de vida. Tem que tomar cuidado. A C4 vai rotacionando o Delbone. Não quer saber de que tomar cuidado o que, Nicolino? Silêncio, Nicolino. Não sabe, não fala, Nicolino. É ponto do Santos. E o Delbone corajoso aqui mata a onça, Gilzeira. É, o Delbone não deu mole não, né? De maneira absurda ele consegue já dar a cara fazendo o décimo segundo ponto da equipe do Santos, que agora estabelece a diferença, né? Um lado ruim ainda para a Isurus, apesar de voltar ao armado, que é aquele armado sem muitos recursos, vai precisar ser muito preciso jogar de maneira muito agressiva para voltar. Olha o avanço no fundo. Avanço no fundo, reverso, ele pega informação, consegue a bala, derruba o Frost. Vantagem numérica para a equipe da Isurus. A passagem varanda. NBL com 3 de vida. Faz a kill trocado na sequência pelo Iepão. Uuuuh, yeah, Que tapinha, meu amigo! Qualidade! qualidade Como já diria o próximo Nox. Leva o Delbone no fundo. 3x2 nesse momento. O round ainda está bom para a equipe. Da Isurus Gaming. Vamos ver o Cad Fazendo a movimentação, encontrado. O Farado não localiza o Max agora sim. E vem avançando fundo ali. O camisa no avinoxi, mais o cadelão tá malandro e vai levar o terceiro também. Chama na responsa, cadelão. Sensacional, Gilzeira. Ele garante o round que parecia embaçado pro Santos, Gil. E tava embaçado mesmo, né? Era uma situação de vantagem da equipe da juros, Eles tinham os armamentos ideais pra reverter a situação. Quiseram dar a cara a todo momento pra eliminar o Cadelão no meio. E o Cadelão, na minha opinião, tem o mesmo estilo de jogo do KNG, né? Só tira a cara quando morrer. Mandou muito bem, foi pra cima e salvou, né, E normalmente quando você chega na padaria ali, você encomendou aquela porta e os caras trocaram, você acaba chegando e falando: Ih, é bom. E o quê? É bom. Encomenda a torta, eles erraram o pedido e. Caraca. Nossa, gente. Olha o pessoal que estão deixando trabalhar, hein? Meu amigo. Não consigo nem trazer as emoções do 23 round. Muito bem. Agora o 24 quarto eu consigo, Gilzer. A 14 a 9, Gil. Realmente, 14 a 9 um round tranquilo da equipe do Santos ali, só basicamente cravou a mira no, no meio, resolveu o round por ali. E. No, no caso, em escuro Baixo, perdão, acabou na, na varanda e conseguiu resolver o round por ali pelo meio. Acabou toda a ação. A equipe do Santos faz o 14 ponto. A um pontinho do match point para se segurar e conseguir abrir uma zero na série. Vamos lá. Nabil está posicionado aqui atrás do carro, próximo ao Feno. Ele vai utilizar uma Smoke. C4 nas costas do Ieps. Ou da torta errada, como já diria o Gil. E o Nox, agressivo, varanda, consegue a eliminação. Belíssimo de um headshot para El Capitan, que faz a primeira eliminação do round. E ela é argentina. Abertura, cross meu amigo, que balaço! Mas o reverse, está esperto para fazer uma excelente troca manter a vantagem numérica. Que bala do Frost, hein? meu amigo! Sensacional! Yaps vai abrindo aqui. O Max se movimenta. Cade faz o disparo valado pela porta. Não acha ninguém por ali. Vem a flashbang. O Max deu a cara. Não achou. incendiário utilizada. Bolotov terrorista. Vem a flashbang também. Yeps está de olho no escuro baixo. Olha o Delbone marcando o possível avanço. O Max já conseguiu recuar com alguma tranquilidade. Vem smoke para um lado, o molotov para o outro, para fazer o domínio aqui, pelo menos do escuro cima. Porém, não há intenção de trabalhar. Ou há, talvez ou não. Não há mesmo. Eps, na movimentação Nox com 9 de vida faz um pique ali no fundo, não acha ninguém. A puxada do Nox, maravilhoso. E olha só, o IEPS vai buscando, acha a primeira eliminação. Ele tem a C4 nas costas, pode fazer o plant. Delbone dando a cobertura. Olha a equipe do Santos. O um segundo deu tempo, meus amigos. Sensacional o round do Santos. E aí, Max Maxurras vai trabalhar de que forma? Avançou na Smoke. E o Delboni é um mito vivo. Que round do fantástico Gilzeira! 15 a 9 são 6 match points. É, dá pra trocar ali o B por um M, né? E ficar o Delmoni, né? Porque tá realmente um demônio. Na vida daqui 10 juros o cover, perfeito pro Eps. A ideia do Ippos passar agachado ali foi. Foi crucial, né? Porque ele tinha tinham pouco tempo e o Yep precisava chegar com o C4 no bombo. Se fosse o Delbone, não teria tempo para isso. Tanto que o C4 faltou um segundo para plantar. E o Delbone ficou para trocar tiro. Resolveu o round nesse cover maravilhoso. Realmente absurdo. E o Delbone chegando a 28 abates nesse momento, ajudando a equipe do Santos a chegar no match point no map point nesse momento para abrir um a zero na série. A equipe da Isurus conversa agora no pause do Santos e vai ter que correr atrás do prejuízo de forma realmente delicada né o armário dele está com aquela carinha de forçado mas mais forçado que a amizade com quem tem piscina no verão rapaz mas ah, você puxou uma hein inclusive se alguém tiver pode chamar a gente não tem problema em forçar a amizade não só disse aqui que às vezes acontece mas eu não estou dizendo que é errado eu acho ainda que é certo viu Joserão piscina... então, amigo de piscininha, viu? Bom, vamos lá. Esse pode ser o último. É o match point mais fácil para a equipe do Santos devido ao armamento da Isurus Game. Vamos ver. Nox pula. Vai pegando informações por ali. O FIPA achou o trabalho do Nox. Rapaz, esse último round não era para ser do Santos, viu, Joserá? Que trabalho do Yeps, principalmente do Delbone. E olha o cadelão já finalizando o Nox, A Scout cai. E agora vai aprontar o Keisuros. Meier está por ali, pelo fundo. Yeps fazendo a passagem na base TR. Ele tem a C4 nas costas. Frostzóri está com o escuro dominado. O Max começa a rotacionar. Bom 7 da B então fica escancarado. Hum, no varadão bacana do FIPA. Olha só a entrada. <laughs> Na pilaço. Um, dois, quase três. E o Max não pode, viu? Não pode, Santos. Aparecer aqui no meio, não olhar a porta. Ariu If, brinque With e Timizio Zera. com certeza. E é, pão vai pro plant da C4. A cobertura é. Do processor. Vamos ver o trabalho. Reverse. Vi. Vai preparando o seu pixel aqui para fazer a smoke. E é pão. Meier. A flashbang vem. O trabalho ofensivo agora da Isurus para tentar retomar o seu bombsite. E é o Jogador por aqui. Reverse. Vi. Derruba dois. E o ponto fica para a equipe argentina, meu caro amigo Ju. Mandando bem, mandando bem, o retake muito bem feito. Tinha uma vantagem jogou de maneira sensacional e o tapa né, dos do jogadores no meio ali, o baitzinho que aconteceu, foi perfeito para que o Nabilasso conseguisse as eliminações. Realmente quebrasse né, o avanço no, no meio de maneira sensacional. Né? Ali a equipe do, do Santos não tinha nem como reagir e deixaram de dar o um clear justamente porque viram um jogador no meio. né Esse strafezinho chamou muita atenção, baitou. Acredito eu que não era o propósito, já que ele preparava uma flash para dar um pique. E realmente foi crucial para a vitória desse ponto. 15 a 10, seis vão ainda respirando a partida. Sensacional. Ui. Ai, que perigo o pulinho do Meierna ali, hein? Que perigo. Vai ter o trabalho agora pelo fundo da Nabil. Pra se proteger, eu fui para flashbang pra varanda. Deu a cara. Não acha nada. Vamos ver, reverse. Smoke aqui então a região da varanda, 1 minuto e 15. O Santos tem toda a possibilidade aqui. E bastante dinheiro no CAD para sequência, né, Gil? Sem dúvida, né? O CAD ali que é um dos maiores investimentos, né? Do, da atualidade do, dos investidores do modernos. Vamos ver, Meierne marcando. Vem a Flashbang e FIPA. Pode dar a cara. Olha só utilização de granadas na bio faz a eliminação o a troca o reverse e derruba o Fipa na puxada o Nox tentou achar um jogador ali pela varanda, não conseguiu. Toma na cara o Nox, e toma também na cara o Delbone. A primeira smoke vem, vai ficar uma breve fresta e agora já corrigido o problema com a segunda smoke. O Pezinho o Meher subiu, elimina o Cadelão. Sobra só o Efs então agora para trabalhar. Que que será que ele me apronta? Tá difícil. Hein? Tá bem difícil. O trabalho aqui. E o Max. Que balaço para cima do Ieps. O ponto é da surgiu Gil. Então, o Max já fez o, o trabalho do, do professor de futebol, né? Que gosta de um 2. É o Toque sai, né? Já deu o um tapinha, já foi escondendo. Conseguiu finalizar de cara para atingir o décimo primeiro ponto da Isurus. O Santos ainda tem mais um armado, como você bem explicou. Cadelão tem a maior taxa de, de devolução no investimento, né? Tinha o dinheiro guardado, vende a K47 por round, dropou mais duas para conseguir ter esse armado na sequência. 15 e 11, sem jogada rápida. Vamos ver. Rapidinha pra tentar fechar, resolver a parada. Cadelão. Sensacional no trabalho. Que bala maravilhosa do Cad. Vamos ver. É o Boni. Ótima eliminação. Mais uma, hein? Marquinho... Aí, Gilzeira. Aí é com você depois, Gilzeira. Eu acho, humildemente, aproveitar que o XRM está nos ouvindo, que deveria pedir para chips Chips editar o, um vídeo especial para a primeira temporada, para primeira etapa aqui dessa, dessa primeira temporada da Dell Game League Pro, só com o um errado. Porque nessa primeira <laughs> semana aqui tá, tá embaçado. É aquela tal das férias, né, Gilzeira? Rolou as férias, pessoa ainda o pessoal tá ainda tá voltando. Frostzor joga com força pra passar da parede por ali. Consegue a bala reverse do Eps? Num spray um. Dizer, um spray maravilhoso do um. Quer dizer, o spray maravilhoso do Eps. Mas... Meu amigo, mon ami, como eu já diria lá na França, Gilzeira. T4 plantada, 3x1, e aí, Meierne? Resolve. Trabalhinho tranquilo pra você, viu? Resolve a parada. Não deu, José. A ponto e mapa é do Santos Esportes 1x0 na Dust 2. Realmente, e... ali, mandando, mandando bem. Perdão, Nicolino. Estava tá atualizando tá assim. aqui uma informação aqui no, no momento e acabei me confundindo aqui na, na situação. Ficou meio. Pá, ô, tá, tá ligado? Então aí, realmente foi complicado. Mandando bem ali ó. É. A, a equipe da, do, do Santos para fechar o Boni, na minha opinião, o um de grande destaque da equipe do Santos nessa, nesse primeiro mapa. E agora está tudo em aberto para Inferninho, um dos melhores mapas das urus Eu não sei como vai ser com o Complete, com essa line reformulada. A equipe do Santos vem preparada. Perfeito, meu caro amigo era Bom, antes de irmos para o intervalo, vou colocar na tela para vocês aqui. O link especial, o link maravilhoso, o dell.com.br barra gaming, é isso meus amigos, aí você acessa esse link e consegue ver, né, visualizar e adquirir produtos maravilhosos. Tem notebook gamer, monitor 240 hertz, tem mouse, tem teclado... Em computador também, né? O, o Inspiron, enfim, lá no gaming você acessa e encontra os produtos da patrocinadora oficial aqui da Liga Pro, a Dell Gaming Liga Pro. Primeira temporada, etapa de janeiro, rolando e rolando, solta aqui na telinha da Twitch.tv barra CS. Então acessa lá o link, dá uma de curioso, confere lá. Quem sabe o cartãozão de crédito. Não consegue parcelar essa pra nós, hein? Enfim, Gilzeira, a gente vai pra um breve intervalo, voltamos na sequência com a continuação aqui no mapa da Inferno. E um beijo, viu, Gil? Outro, tchau.